Beleza, cambada. Seguinte. Bom, é lógico que eu recebo um monte de comentários, mas é interessante que tem comentários que para mim chegam a ser absurdo e que chamam a atenção da gente. Tipo assim, tem comentários bons, mas os absurdos é que chamam a atenção da gente. E eu resolvi debater esses comentários que eu recebi no vídeo do Fedora que está migrando para o LLVM. Primeira coisa que eu quero fazer uma observação é que no último vídeo que eu fiz sobre vantagens e desvantagens das ferramentas GNU, eu quis fazer uma observação do que falaram, inclusive, no vídeo do Fedora. Só que eu não fui muito claro. Nem eu assistindo depois eu percebi que não ficou muito claro. E assim, o que eu quis dizer, e aqui sim se aplica o que eu quis dizer, foi o seguinte: que fizeram um comentário que, assim, eu falei que o Fedora estava migrando do GCC para o LLVM, e teve alguém que perguntou: na verdade não é Clang? Entendeu? Porque muita gente conhece o LLVM como Clang. Na verdade, eu expliquei, o Clang não é o compilador. O compilador é o LLVM. O Clang é só o front-end para o compilador LLVM. E até uma observação que eu quero colocar: falaram que o LLVM é um recompilador. Não, gente. O LLVM não é um recompilador. Ele é um compilador. Tipo, não tenta ficar inventando palavra nova, não, que não combina. Sabe, tipo assim, é igual o firewall do Linux que eu já citei aqui, que é o netfilter. Então quer dizer que o netfilter, ele não é um filtro de pacotes, ele é um refiltro de pacotes. Tipo, não tenta ficar inventando moda aí não, tá bom? Então o LLVM é o compilador e o Clang ou Clang é o front-end para o LLVM. Beleza? Então tá, um dos comentários que me chamou a atenção para eu fazer esse vídeo foi exatamente esse aqui, que o cara pergunta assim: mas se o kernel tem grande parte do seu código C, então como excluir o GCC? Bom, nessas horas o meu nível de ironia já estava no automático, e eu ia responder o comentário, até que alguém respondeu por mim exatamente o que eu ia responder. Bom, ele diz o seguinte: que o GCC não é o único compilador C, e ainda diz, né, bem-vindo a fora da Matrix. Não é que o cara respondeu de volta, disse o seguinte ainda: mas para o kernel Linux, onde tem grande parte do seu código em C, faz sentido as compilações usarem o GCC? Tipo, agora sim, além do meu nível de ironia já estar ligado no automático, estava ligado no turbo nessas horas. Porque, assim, o cara falou para ele que não é o único compilador C que existe, o cara volta e fala: mas grande parte do kernel Linux é em C. Tipo assim, gente, quase 100% do kernel Linux é em C, tá? 96% dele mais ou menos em C. Aí tem outras linguagens como Perl, Python, Shell Scripts, tem um monte de coisa lá, mas assim, C é o predominante. Existem outros compiladores C, mas como o código é escrito em C, então tem que usar o GCC. Tipo, qual é a parte de não existe só GCC como compilador C que o cara não entendeu? Passou um monte de coisa na minha cabeça, galera. Deixa eu esboçar mais ou menos uma das coisas que passou na minha cabeça. Contando um pouco da história do C, era assim: o primeiro Unix foi escrito em Assembler. Aí eles viram a dificuldade de ter que ficar reescrevendo o Unix para toda a arquitetura de processador, porque assim, cada arquitetura possui seu Assembler. Então foi onde tiveram a ideia de criar a linguagem. Pulando uma parte aqui da história, tá? Porque foi criado primeiro a linguagem B, foi baseado na linguagem BCPL, para depois criarem a linguagem B se transformar em C, tá? Então assim, foi onde tiveram a ideia de criar a linguagem, que surgiu com o nome de B, mas depois passou para C. O que que faria aqui? Você só precisaria escrever o código uma única vez, depois você compilaria para o assembler daquela máquina. E o que que os caras utilizaram então para compilar esse código em C? O GCC. Se você conhece um pouco da história, você notou que eu falei besteira aqui agora, né? Porque assim, o GCC nasceu só 15 anos depois da linguagem C. Então como é que eles utilizaram o GCC naquela época? Ué, não sei, porque não dá para usar o outro compilador a não ser o GCC. Isso é uma das coisas que passou na minha cabeça na hora, que tipo, gente, não dá para entender onde a humanidade errou nessas horas. Para vocês terem ideia, existem três compiladores que compilam o kernel Linux. Bom, e quais são eles? Eu vou deixar para ver o nível de visualizações desse vídeo, os likes nele, os comentários, se o pessoal estiver pedindo, para eu fazer um vídeo explicando quais são os três compiladores, além do GCC, que compilam o kernel Linux. Isso é um assunto muito interessante a se tratar aqui no canal, tá bom, gente? Honestamente, esse tipo de coisa o pessoal me pergunta muito.
Por que que eu odeio o GNU? Eu já falei em vários vídeos que eu não odeio o GNU, mas o pessoal insiste em me perguntar por que que eu odeio o GNU. Tanto que eu vou fazer um vídeo tratando para poder explicar que isso aqui é um dos motivos. Assim, as pessoas cravaram muito na mente delas GNU e esqueceram de aprender de verdade. Assim, esqueceram de dar oportunidade a outras ferramentas ganhar espaço até no cotidiano delas e elas aprenderem essas ferramentas. Então tá bom, isso também vai ser um vídeo aqui no canal, porque eu odeio GNU. Esse é o título do vídeo. E fica por conta de vocês saberem, se quiserem saber, os três compiladores que compilam o kernel Linux, que eu vou tratar aqui no canal, dependendo de quantos comentários, likes e visualizações tiver esse vídeo, tá bom? E o último comentário que eu quero tratar, e o que me chamou a atenção, tipo, levou para mim assim, um absurdo, imagina, o superlativo dele, o mais absurdo de todos. E agora cria um superlativo para esse superlativo, porque ser humano gosta de ficar inventando palavra nova, né? Dá um exemplo de invenção de palavra nova, é a própria palavra homofobia. Que, tipo assim, criaram a palavra homofobia para dar significado de preconceito contra o homossexual. Bom, então se homofobia é preconceito contra o homossexual, então quer dizer que aracnofobia é preconceito contra a aranha? Claustrofobia é preconceito contra lugar apertado? Não, vou piorar agora a situação. Tinha um chefe meu que ele teve que operar a córnea, então assim, ele tinha muita sensibilidade à luz. Diz ele que tinha fotofobia. Quer dizer, pega a palavra fobia do grego, quer dizer medo, para interpretar sensibilidade. Então quer dizer que a palavra fobia agora passou a ter o sentido de medo, preconceito e sensibilidade. Então quer dizer que agora ficou até difícil definir, né? Aracnofobia então é o quê? É medo de aranha, preconceito contra aranha ou sensibilidade de aranha? Não dá para entender. Homofobia então é sensibilidade homossexual? Sabe? Eu acho que foi muito mal definida essa palavra homofobia. Isso aqui é só um exemplo para poder ilustrar, tá? Então vamos assim, vou inventar uma palavra nova para o superlativo aqui de o mais absurdo. Para mim é abusado, porque o cara foi abusado nessa. Reparem o comentário. O cara diz o seguinte, que o GCC ainda reina absolutamente no segmento de embarcados, mesmo com a glib C, que apesar de não ser otimizada para isso, bom, pelo menos ele reconhece isso. É bom saber que há uma alternativa, mas a desvantagem do GCC vem diminuindo nas últimas versões, e isso vai mantê-lo como compilador de referência por muito tempo mesmo para sistemas x86, x86 de 64 bits. Vamos quebrar esse comentário aqui e debater ele um pouco. O GCC reina absolutamente, verdade? Tá bom, então repare essa imagem aqui disponibilizada pela IBM, que mostra a evolução do LLVM. Dá pra ver que o reinado do GCC não tá lá essas coisas assim não, viu? Inclusive, grandes, por exemplo, tem ali a Qualcomm, a ARM, a IBM, NVIDIA, que mexem com coisas especificamente embarcadas, estão tudo migrando para lá. E vocês verem que meados do ano 2000 só havia 10 desenvolvedores. Em 2016 já haviam 475. Isso em 2016. Agora repare essa métrica aqui de até julho de 2017. Os autores ativos em cada um dos compiladores, no LLVM e no GCC. Você viu um declínio dos autores ativos no GCC e um crescimento dos autores ativos no LLVM. Não, para vocês terem ideia, até o Clang, que é a sua front-end, tem mais autores ativos nele do que no próprio GCC. Então esse reinado do GCC não tá lá assim grande coisa não, viu? Principalmente na parte de embarcados, que ele fala que o glib, a mesma glib C. Gente, eu já falei isso em vídeos e vou falar de novo. Glib C é o inimigo mortal dos desenvolvedores de embarcados. Que não adianta, gente. Existem várias bibliotecas que surgiram exatamente porque a glib C não supria essa parte. Você tem, por exemplo, a uclibc, você tem a newlib, que eu já citei aqui na série Muito Além do GNU, a Muscle é muito adotada, no Android surgiu a Bionic, tem a ver com o tamanho do binário, o desempenho, inclusive a licença, isso só na Bionic do Android. Então, assim, ficar colocando GCC, glibc em um pedestal onde ele não alcança, gente. Você mesmo está se atropelando nisso aí, você está se enforcando sozinho. Então vou finalizar esse vídeo aqui. Galera, eu vou deixar isso bem claro. Se vocês ficarem só acompanhando essas ideias e ideologias,
Tudo bem que vocês tenham paixão por Gnu, mas vocês colocarem ele aonde ele não merece, vocês vão se dar mal com isso aí. As empresas estão migrando de ferramentas e a gente tem que acompanhar o que o mercado exige. O Linux mesmo está migrando já para LLVM. Existem bibliotecas do Linux exatamente para substituir a glibc, e isso vai acontecer. E a gente não quer acompanhar devido a uma paixão. Da mesma forma que a gente tem paixão por GNU, a gente tem que ter paixão pelas outras também. Não é só ficar atrelado a uma só, porque aí não, então não existe liberdade. Quando você está atrelado a uma coisa só, não é liberdade. Então isso eu só quis debater, esses comentários que eu recebi. Espero que vocês tenham gostado. Espero ver os comentários de vocês, se vocês tiverem interesse em saber dos três compiladores que podem compilar o kernel Linux, que eu vou debater eles. Assim, vantagens e desvantagens da mesma forma que eu fiz no último vídeo, tá bom? Então é isso, um abraço e falou!